Eu sou o William, curso sexto semestre do curso de licenciatura em música, e eu escolhi esse curso principalmente pela minha paixão pela música, até por ter tentado outras coisas, mas não deu certo. Meu caminho era na música mesmo. E eu gosto muito de estudar no Instituto Ivoti, pelo ambiente, pelo fato de ser um lugar muito musical. Qualquer lugar que tu passa, tu ouve música. E é um lugar muito fascinante, não só para mim que estuda música, mas eu acho que para todo mundo mesmo, porque tu ouve música o tempo todo, e música de qualidade, muito boa.